E eu vim pedir um conselho. Que Lua percorou em um. Quer que eu vá mais ele. E eu tenho vontade de ir. E eu gosto que Lua. E eu não suporto mais viver na casa do Sargento Mão. E que Vassuncê quer saber? É que ao mesmo tempo eu sinto uma força no peito. Uma coisa que diz que é pra eu ficar. Pra não deixar o Tijuco. Que os olhos já disseram. Espera. É coisa rara de se ver. Vassuncê é fia de olhar. Vassuncê sempre vai atrair os homens. Sempre vai atrair, despertar o desejo dos machos. Por isso não deve fugir. Não deve deixar o Tijuco por nada desse mundo. Não. Fique, Chica. Fique no Tijuco. Fique pra ser rainha. Nesse mundo de branco, não tem rainha preta, não, mandiga. Pô, Vassuncê vai ser uma rainha. Os orixá não mentem. Chica, rainha do Tijuco.